Oi, gente! Tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu trouxe uma dica maravilhosa de limpeza rápida, econômica e eficiente. Vou limpar aqui a pia do meu banheiro, tá precisando, né? Tá bem suja. E também vou limpar o vaso sanitário. Só que não tenho, né, gente, produto de limpeza aqui agora. Mas isso não é problema, porque eu vou estar utilizando aqui sal de cozinha, que é um desinfetante poderoso e também detergente. Somente isso já é o suficiente para deixar aqui meu banheiro limpinho e desinfetado. Então, já dá o like, porque a dica é top. Então, gente, para fazer essa dica, eu já coloquei um pouco de sal aqui na minha esponja, um pouquinho aqui também na pia, e agora eu vou acrescentar, né, o detergente. Vou molhar aqui a esponja, né? E agora sim, pessoal. Opa! Agora sim, vamos fazer aqui a limpeza da pia. Afinal de contas, né? A pia é branca, né, pessoal? Então, vamos tirar todo esse encardido que tá aqui. Deixar ela branquinha de novo. Usando somente sal e um pouquinho aí de detergente. Gente, não se preocupe que não tá fazendo espuma. Não tem problema, porque aqui o produto que tem que fazer efeito aqui, que tem que fazer a limpeza, é o sal, tá? O detergente aqui, na verdade, é só pra fazer uma espuminha mesmo. Mas olha só como já tá saindo aqui, olha, aqui na pia. Deixa eu encardido aqui, ó. Ó, passando aqui a esponjinha com o sal, que o sal é como se fosse um sapólio, né? O sal é abrasivo, gente. Então ele limpa mesmo, tá? Principalmente se você tiver aí a louça, né, sanitária igual a minha, branca. Vou aproveitar também, já vou lavar aqui a torneira. Olha, gente, a pia já ficou maravilhosa, limpinha. Já passei um paninho aqui, né, nas laterais para secar. E agora eu gosto sempre de colocar também. Já dei essa dica no canal, inclusive, ó, colocar sal aqui no ralo. Porque evita mau cheiro e também, né, aparecimento aí de mosquinhas. Então, ó, um pouquinho de sal e pronto. Agora eu vou lavar o vaso sanitário. O vaso sanitário também tá bem sujo, olha, tá com umas manchas aqui, né, amarelada. Então agora eu vou colocar a mesma coisa, gente. Eu vou colocar o sal e também, né, o detergente. Então, sal, vou colocar 2 colheres porque tá bem manchado. 2 colheres de sal. E agora vamos colocar o detergente. E agora, né, usar aqui a escovinha para fazer a limpeza. Vaso sanitário limpinho. E agora, né, a gente também gosta de cheirinho no banheiro. Então, além de limpar com sal, eu também vou usar, gente, olha, um pouquinho aqui de óleo essencial, tá? Só para dar um perfuminho, né? Se você quer deixar um cheirinho, coloca óleo essencial. Ou se você não tiver, pode ser também um pouquinho de amaciante. Então, espero muito que vocês tenham gostado das dicas de hoje. Comentem bastante. Se inscreva no canal. Um beijo para todo mundo e até a próxima dica.